Está muito surto, acelera lá!
dá bola. Meteste a bola! Ó Miguel, tens medo da bola! Bati, bati! Bati para bater! Yeah.
Jai. Manda, Jai. Manda, Jai. Fora. Olha isso. Vai, Jai. Vai, Jai. Receba a bola e faz o passe em condições. Calma, Eric. Agora faz a meia e ele vai te virar. Olha, se faz a meia e ele vai te virar. Mete lá o pé mais forte. Bora, baixa, baixa. É do baixo. Ele vai, olha. Yeah! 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 Yeah!
Então, a bola está ali solta, diz também essa bola. Estás para os pés da bola para quê? Olha, ó Diogo, Miguel, Jaime.
Guilherme, é tu! Olha, batem lá a baliza como deve ser! Não é só despachar a bola, põe-te o pé na bola! Olha para o guarda-redes! Rápido, Miguel! Bate a bola na frente, pá! Edu! Olha, um, dois, três, passa atrasado!